Já achou? Lá vai cá. Spike no chão, A. Cadê que eu... A Jet passou pra dentro do bomba, hein? Dentro do bombe A. Ah, que isso, né? Ela tava dentro do bombe A, velho. Foi pro meio. Sério? Aham, olha. Literalmente, não. Faz o isso, confio. Pega ela. Amassou, rei. Que isso, meu filho? Calma.